A deputada Célia Jordão recebeu no Palácio Tiradentes nesta terça-feira a Consulesa Húngara e o deputado Christoph Satmari. Entre os temas debatidos no encontro está a possibilidade de estreitar ainda mais a relação comercial entre o Brasil e a Hungria. Atualmente, meio bilhão de euros. São investidos pelos países por ano. As negociações vão desde a compra de componentes de carros, commodities e o setor de tecnologia. A Hungria também tem interesse no setor alimentício, em que é muito forte. A agroindústria se destaca como a pesagem de gado por fotografia. Através deste sistema é possível saber o peso do animal. Já em relação aos descendentes e imigrantes, a maior colônia da Hungria no Brasil, está em São Paulo, são cerca de 100 mil pessoas. No Rio, o número é menor, gera em torno de 15 mil. Mesmo assim, há o interesse de se investir no Estado. A Hungria ela é muito forte nesta indústria farmacoquímica. E eu também sou, né, a presidente da, da Frente Parlamentar pelo desenvolvimento né, dessa questão fármacoquímica aqui no, no nosso estado do Rio. E o bate-papo foi muito bom nessa questão do desenvolvimento econômico, que é uma atuação é, do deputado Christopher, ele que também já foi ministro né, do, de Comércio Exterior do país. Então, eles demonstraram muito interesse. né? vou levar também essas pautas do interesse colocado para o nosso presidente é, Bacelar, né? para que a gente possa estreitar mais essas relações. Nos últimos dez anos, muitas empresas húngaras vieram para o Brasil e tiveram investimentos em várias áreas e também uma cooperação com a indústria aeronáutica entre o Brasil e a Hungria, com a Embraer. Devido à guerra entre a Rússia e a Ucrânia, a economia europeia tem vivido momentos difíceis. O setor de óleo e gás tem sobrecarregado o continente. O Brasil é o segundo país da América Latina em parceria com a Hungria. Por isso, o interesse comercial com o país. A atuação do deputado também é na linha do desenvolvimento econômico. E ali nós destacamos né, essa, essa boa relação comercial que o Brasil tem com a Hungria. E, e a Hungria permanece firme né, no propósito de, inclusive, ampliar. Né, essa essa relação com o Brasil e estreitar ainda mais essa relação com o estado do Rio de Janeiro, com o desejo, inclusive, de fazer investimentos aqui no nosso estado. Nosso volume de negócio vai aumentar a partir desse ano bastante, porque a Hungria adquiriu dois aviões Embraer KC390 que vão ser entregues em 2024. O setor de educação também se destaca entre os dois países. Por ano, 250 brasileiros vão estudar no País Amigo. Os cursos vão desde a graduação até o doutorado. Os estudantes recebem uma ajuda de custo do governo para viver no país, mas é importante que se fale inglês. Até hoje, cerca de 4.200 estudantes brasileiros já se formaram por lá. Cursos como medicina, veterinária, engenharia, arquitetura e agronomia se destacam. O ano letivo começa sempre em setembro e o período de se candidatar é entre os meses de novembro e janeiro. No estado do Rio, no Brasil, deve se dedicar cada vez mais ao ensino e à formação das pessoas para que o nosso país de fato se desenvolva social e economicamente.